Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. Bom, hoje a gente vai fazer uma multiplicação de sabão em pedra para lavar roupa. Então, eu vou usar esse sabão aqui. Não é da IP, tá? Mas ele é um sabão neutro. E a gente vai multiplicar, tá bom? Então, eu vou começar ralando. E aí eu vou deixar de molho na água, né? Porque vamos tentar economizar um pouco o gás, né? E aí eu vou começar ralando, vou deixar de molho, depois eu volto com vocês. Prontinho, já ralamos e eu vou acrescentar 250 ml de água. Vamos deixar ele de molho. Mais tarde eu volto com vocês. Bom, gente, essa aqui é uma multiplicação muito boa. Eu não vou fazer mais porque eu faço pro meu uso, tá? Eu faço pro meu uso, então para não estragar alguma coisa assim, né? Porque aqui só mora 4 pessoas, então para não estragar, eu gosto de estar com sabão assim sempre novinho, para não estragar, eu faço pouco, mas aí quem quiser mais dobra a receita, tá bom? Dobra, triplica e vai dar tudo certo. Então a gente volta mais tarde quando ele já tiver amolecido. Bom, gente, voltando aqui. Já derreti, só não derreti totalmente. Mas já tá bem derretido. E vamos agora acrescentar o açúcar. O açúcar vai ser a nossa glicerina. O açúcar é bom pra hidratar. Quem tem glicerina, põe glicerina. Quem não tem, é o açúcar, tá? É bom pra hidratar, deixar a mão bem hidratada. O açúcar eu tô colocando meia xícara, tá? No caso, 100 gramas. Mexe bem até misturar, ficar bem homogêneo. Tem que misturar bastante, tá, gente? Quem não se inscreveu ainda no meu canal, se inscreva. Deixe seu like. Se gostar, deixe seu like, né? Se não gostar, deixe o seu dislike também, que a gente aceita. Agora vamos colocar o álcool. O álcool é 150 de álcool. 150 ml de álcool. Ele vai dar uma afinada agora, tá, gente? Bom, gente, agora tudo derretidinho, vamos acrescentar o último ingrediente. Tá um pouco assim espuma, mas a gente vai tirar. O último ingrediente é uma colher de bicarbonato cheia. O bicarbonato é bom para odores, para dar uma branqueada nas roupas, né? E dar aquela potencializada no sabão. Pode lavar roupa, pode lavar louça, porque tem açúcar para hidratar as mãos. Então vai ficar ressecado, um ótimo sabão, tá? Agora vamos ver se ele vai ficar duro. Vou colocar agora nas forminhas, tá? Olha que bonito. Vamos deixar de um dia para o outro, tá? Deixar ele endurecer. Vou encher até. É que a minha forminha é alta. Mas eu vou deixar aquela pedra bem grande. A receita eu diminuí, tá? É de rendimento. É multiplicação, mas eu diminuí porque eu não vendo, tá, gente? Álcool pra sair um pouco da espuma. Mas quem vende, quem faz sabão pra fora, né? Então, faz, dobra, né? Dobra a receita aí. Eu como é pra mim, né? Então é isso, gente. Vamos esperar até amanhã. E aí depois eu volto pra mostrar pra vocês se realmente ficou duro, como que ele ficou, tá? Deixa seu like, se inscreve no canal. Pra quem não é inscrito, se inscreve. Deixa seu like, seu dislike. Manda comentário se vocês gostaram. Manda falando que gostou, manda falando que deu certo. Quero saber se vocês conseguiram também fazer, tá bom? Amanhã a gente volta. Vamos fazer o teste da espuma pra ver se ele espuma. Olha. Ó, vocês conseguem ver? Ó, espumar, ele espuma bem.
Porque é pouca água que a gente acrescenta, né, gente? Então o sabonete continua com a mesma potencialidade, entendeu? O segredo é mais na água. Quanto mais água você põe, mais fraco ele fica. Então não tem que ser muita água. Ó. Ó. Espuma, ó. No teste da espuma, passou. Olá, meus amores, voltamos. Vamos desenformar. Olha como ficou bonito. Ficou diferente. A cor parece que se misturou, desceu aqui para baixo, ó. Mas vamos ver se ele realmente ficou bom, né? Vamos desenformar. Eu já gostei desse mesclado. Olha que fofo. Gente, olha que fofo, como que ele ficou bonito. Amei. Olha. Olha que maravilha. Gente, amei mesmo. Realmente valeu a pena. Realmente a receita é boa sim, né? Agora vamos ver se ele ficou duro, que é o que nós gosta de saber, se ele ficou bom, de qualidade e duro. A textura ficou ótima. Agora vamos ver. Ó, presta atenção, hein? Gente, valeu muito a pena. Ó, quem quiser mais fazer para vender, né? É uma ótima economia para vender, dá dinheiro. Ó, é ótimo esse sabão. Gostei de fazer. Ficou bem bonito mesmo. E funciona. E é isso. Até o próximo vídeo.